Mesmo ali, nas profundezas do inferno, todos os seres humanos, ricos ou pobres, escravos ou senhores, cultos ou ignorantes, por um momento vão ficar de joelhos, juntamente com toda a criação de Deus, reverenciando o nome que está acima de todo nome. Seja bem-vindo ao Esperança Viva, um ministério da Igreja Presbiteriana de Macaé. Nossa missão é transformar vidas pela proclamação do Evangelho da Graça. Esperamos que a sua fé seja edificada pela mensagem que você vai ouvir agora e que seja uma bênção para o seu coração. Filipenses capítulo 2, versos 9 a 11. Leia comigo. Pelo que também Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, nos céus, na terra e debaixo da terra. E toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor. Vamos orar, queridos. Meu Deus e Pai, ao lermos a Tua palavra, nós oramos para que a graça de Deus seja sobre nós. Me ajude a entregar essa mensagem e meus irmãos a recebê-la, para que a glória seja de Jesus. É a minha oração, por amor de Cristo. Amém. Em primeiro lugar, irmãos, eu quero falar sobre o tema dessa noite, é o nome acima de todo nome. Em primeiro lugar, exaltação é a resposta de Deus à humilhação de Cristo. Quando o apóstolo Paulo escreve a carta aos Filipenses, ele demonstra uma grande preocupação com o ambiente da igreja, com a atmosfera que está reinando dentro da igreja de Filipe. Porque nem sempre, irmãos, o ambiente da igreja é saudável. Muitas vezes o ambiente é cheio de porfias, de disputas, de inveja, de ressentimento, e isso vai afetando os relacionamentos. E o ar que respiramos numa comunidade depende do sentimento que nós cultivamos no nosso coração. Então, o que eu sinto, eu exalo. O hálito vem do coração. Por isso, o apóstolo Paulo, na carta aos Filipenses, ele diz: irmãos, tenham o mesmo sentimento, a mesma atitude que Jesus teve. Ele abriu mão do seu direito de ser igual a Deus. E nesse ponto da carta, o apóstolo Paulo declara um dos maiores mistérios. Quem é o pai e a mãe dessa criança? Nésio que vem. Ai, meu pai do céu. Nesse ponto da carta, o apóstolo Paulo declara um dos maiores mistérios do Evangelho, que é a auto-humilhação de Cristo. Pense comigo, quem é que poderia esvaziar a Cristo? O apóstolo Paulo diz que Cristo a si mesmo se esvaziou. Diga comigo, a si mesmo se esvaziou. E precisava ser assim, irmãos. Deus, o Filho, e ninguém mais poderia esvaziar, ninguém mais poderia diminuir ou apequenar a segunda pessoa da Trindade, porque qualquer criatura que seja tem qualquer possibilidade, nenhuma criatura tem possibilidade de enfraquecer o seu Criador. Quando nós olhamos para a história da humanidade, nós vemos a rotina do esvaziamento cultural. É que surge uma cultura que se acha melhor do que a outra e passa a esvaziar a rival. Se você pensar na história da humanidade, os egípcios foram esvaziados pelos assírios, que por sua vez foram esvaziados pelos babilônios, que foram esvaziados pelos persas, que foram esvaziados pelos gregos, que foram esvaziados pelos seléucidas, que foram esvaziados pelos romanos, que por sua vez foram esvaziados pelos bizantinos, e chegamos então à era moderna, onde o esvaziamento não é feito mais na base da violência ou das invasões, mas é feito pela economia.
mas o mais poderoso exército que a terra viesse a produzir, com toda a tecnologia, com armas sofisticadas, poderio bélico, radares, mísseis guiados à distância, armas químicas. Irmãos, tudo isso seria facilmente destruído por apenas um, tão somente um dos valorosos arcanjos de Deus, Miguel, por exemplo. O exército dos céus são seres espirituais que não podem ser atingidos por qualquer matéria física. Esse exército espiritual, esse exército celeste, facilmente esvaziaria a terra da presença dos seres humanos, se Deus o permitisse. Mas a questão é: qual desses poderosos gladiadores celestes conseguiria sequer olhar para aquele cujos olhos são como chama de fogo, como o sol na sua força? Quanto mais lhe causar qualquer fraqueza, esvaziá-lo? Impensável. Outra possibilidade é: poderia o pai esvaziar o filho? Para que isso acontecesse, seria necessário que houvesse um conflito na divindade. Seria necessário que o pai deixasse de amar o filho e o filho deixasse de amar o pai. Mas isso seria a mesma coisa de Deus deixar de ser Deus. Porque a essência de Deus é o amor. O pai declara: esse é meu filho em quem tenho minha alegria. E o filho declara: pai, seja feita a tua vontade e não a minha. Quem é que vai romper esse laço de amor entre eles? Ninguém. Então a única possibilidade é Cristo mesmo se esvaziar. E ele faz isso, assumindo a forma de servo. Um outro estilo de vida, uma outra atitude, a atitude de servo. O Deus soberano e eterno se torna servo. E somente nessa condição, Jesus caberia no ventre de Maria. Somente nessa condição ele poderia ser ensinado pelos seus pais. Somente como servo ele poderia se tornar homem de dores, ele ser desprezado, poderia ser humilhado, perseguido, caluniado, traído, fustigado com varas, açoitado, pregado numa cruz por cravos romanos em seus pés e mãos, para ser levantado no monte do Calvário. Só nessa condição. Somente como servo ele poderia ser traspassado pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. Somente como servo o pai poderia moer Jesus e fazê-lo adoecer, fazendo cair sobre ele a perversidade de todos nós. Somente como servo Jesus poderia dar aquele brado: está consumado, nas tuas mãos entrego o meu espírito. Somente como servo. E diante dessa obediência perfeita, dessa humanidade, dessa humildade irretocável, dessa atitude de servo que é obediente até a morte, morte de cruz, Deus se levanta e responde ao filho. E Paulo diz: Deus o exaltou soberanamente. Amém, irmãos? Diga isso comigo: Deus o exaltou soberanamente. Isso é maravilhoso. Cristo não chegou e disse assim: chega, eu estou cansado de ser obediente, eu quero o que é meu, eu quero o meu trono, eu quero minha glória, eu quero minha soberania, eu quero minha vida de Deus antigamente. E poderia até ter dito, e teria o direito, mas não foi isso que aconteceu, irmãos. O pai o aplaudiu como se estivesse de pé, se podemos dizer isso sem ofender a divindade. Deus o exaltou. A palavra grega é hiperupso.
Irmãos, isso aqui é uma hipérbole. É a ideia de, é como se alguém expressasse uma ideia da forma máxima. Só que no caso de Jesus não tem a hipérbole, é perfeita, ela é correta. Porque Deus exaltou Cristo e o colocou no lugar mais alto de honra. Ele hiperupsou Jesus e o colocou no trono, a mais alta glória. Ele deu toda a autoridade. É por isso que o autor aos Hebreus, no seu primeiro capítulo, ele diz: a qual dos anjos jamais disse, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos por estrado dos teus pés? A qual? Porquanto nele habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Ele é o cabeça de todo o principado e potestade, Colossenses capítulo 2. Cristo é o cabeça da igreja, é o primogênito dentre os mortos. Ele é o criador, o sustentador, o resgatador e o consumador de toda a criação. A resposta de Deus à humilhação de Cristo é exaltação, e diante dessa exaltação, todas as criaturas tiveram que também dar uma resposta: submissão. É a resposta humana à exaltação de Cristo. Leia isso comigo. Submissão. Bora, bora, bora. Juntos, submissão, a resposta do homem à exaltação de Cristo. Irmãos, houve um efeito dominó, por assim dizer. Cristo se humilha, Deus o exalta e a raça humana se curva diante do Cristo exaltado. É como se fosse um balé. Humilhação, exaltação, submissão. Vamos fazer juntos? Humilhação, exaltação, submissão. Deus o exaltou sobremaneira e lhe deu o nome que está acima de todo nome. Agora preste atenção: o Pai lhe deu o nome, não diz um nome, não qualquer nome, mas o nome que está acima de todo nome. Agora pensa aqui comigo, por que é que Deus daria um nome a Jesus? Por acaso Cristo precisava desse nome? Não era o filho conhecido do Pai para que precisasse ser identificado com o nome? É claro que não, irmão. E o apóstolo Paulo esclarece: deu o nome que estava acima de todo nome, para que, leia comigo, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho, nos céus, na terra e debaixo da terra. Irmãos, o nome foi dado para criar, para que a criação pudesse oferecer a Cristo uma submissão a ele e a nenhum outro. O nome é um sinal de Deus para a raça humana. Isso faz, irmãos, com que toda e qualquer adoração dada a qualquer outro nome seja uma idolatria. Quando alguém se curva diante de um nome que não foi exaltado por Deus, isso é rebelião, é feitiçaria. É interessante que o apóstolo Paulo fala como essa submissão é demonstrada. Ele diz: com o joelho dobrado. O joelho, meus irmãos, é uma articulação que permite flexão. Olha só, o joelho permite que a gente se curve suavemente, né? Olha aqui, ó. Suavidade. Sem o trabalho dos joelhos, nós literalmente teríamos que despencar, ficar de cara no chão para a gente se abaixar, né? Pense bem. O joelho nos permite curvarmos quando queremos falar com nossos filhos pequenos, face a face.
nos permite abaixar quando queremos encontrar objetos perdidos debaixo dos móveis, quando nos sentamos para comer, ou quando nos levantamos de manhã para trabalhar, quando subimos uma escada ou descemos uma escada, quando carregamos um peso do chão, o joelho nos dá mobilidade. Só que o uso mais sublime do joelho é quando ele se dobra diante de Jesus, amém? Que sublime uso do joelho. Foi para isso que você recebeu o joelho, para se ajoelhar diante de Jesus. Irmãos, quanto uso indigno do joelho. Muita gente se ajoelha num campo de futebol com a bandeira do seu time, mas é incapaz de ajoelhar diante de Jesus. Sabe por quê, irmãos? O ligamento que faz o joelho se dobrar é conectado no coração. Jesus disse: onde estiver o teu tesouro, aí estará também o teu coração. Então é o coração que manda o joelho se dobrar ou enrijecer. Agora o apóstolo Paulo diz que todo joelho se dobre no céu, na terra e debaixo da terra. Aqui a gente tem uma figura maravilhosa, irmãos. Olha só. Os joelhos que se dobram no céu são aqueles que amaram a Cristo. Joelhos que o seguiram, que creram em Cristo, que o obedeceram, que o serviram, que o adoraram, que reconheceram que Cristo era o exaltado de Deus. Mas há os joelhos da terra. São aqueles joelhos que estão ocupados demais com seus negócios, com suas carreiras, sua empresa, seu dinheiro, seu prazer, sua busca pelo conhecimento, suas paixões, seus desejos. Joelhos enrijecidos pela cobiça, pela incredulidade, pela vaidade dos seus próprios pensamentos. Mas haverá um dia, meus irmãos, que mesmo esses joelhos indobráveis, inquebráveis, serão dobrados não por vontade própria, mas por causa da presença gloriosa e aterradora de Cristo. Quando Cristo se manifestar, nenhum joelho ficará rígido. Todos se dobrarão. Há uma visão terrível desse momento. Abra sua Bíblia em Apocalipse capítulo 6, os versos 15 em diante. Apocalipse 6. Apocalipse 6,15. Os reis da terra e os líderes do mundo, os ricos, os oficiais militares de alta graduação e todos os homens grandes e pequenos, escravos e livres, escondiam-se das cavernas, nas cavernas e nas rochas das montanhas, e gritavam às montanhas que os esmagassem: caiam em cima de nós. Suplicavam eles: escondam-nos do rosto daquele que está sentado no trono e da ira do Cordeiro, porque o grande dia da sua ira chegou, e quem pode sobreviver a ele? Oh, meus irmãos, nesse dia muitos vão lembrar de quantos convites para que se dobrassem diante do amor gracioso de Jesus, e esses convites foram ignorados. Naquele dia, dariam toda a sua riqueza, trocariam alegremente toda a sua fama, entregariam de graça todas as suas propriedades e bens, para que por um minuto pudessem voltar no tempo da oportunidade, no tempo em que ainda ouviam o Espírito Santo falar do Evangelho: quem tem sede, venha a mim e beba, eu sou o caminho, a verdade, a vida, eu sou a porta, eu sou a videira verdadeira, eu sou a luz do mundo, eu sou a ressurreição e a vida. Mas agora é tarde demais. O rei está irado com aqueles que desprezaram o nome que está acima de todo nome. Mas ainda há os joelhos debaixo da terra. São aqueles joelhos que já estão condenados. Depois de terem perseguido
o nome de Jesus, de terem exaltado os seus próprios nomes, depois de terem zombrado da graça de Deus, ali onde há choro e ranger de dentes, seus corações estão cheios de indignação, porque sabem que merecem estar ali. Deus não é injusto no seu julgamento, mas mesmo ali, nas profundezas do inferno, todos os seres humanos, ricos ou pobres, escravos ou senhores, cultos ou ignorantes, por um momento vão ficar de joelhos, juntamente com toda a criação de Deus, reverenciando o nome que está acima de todo nome. O seu coração dobra o seu joelho diante de Cristo? É o seu joelho um joelho do céu? Ou é um joelho da terra? Ou é um joelho para debaixo da terra? Todos nós temos que dar uma resposta, porque Deus o exaltou soberanamente. Finalmente, confissão é a resposta do universo à glória de Deus Pai. O apóstolo Paulo conclui esse texto dizendo, leia comigo, e toda língua confesse que Jesus Cristo é Senhor, para a glória de Deus Pai. Irmãos, olha só, nada poderia estar mais à altura da magnificência de Cristo. Aqui, meus irmãos, há um grande coral. Prestem atenção, esse coral vem de todas as raças, tribos, línguas e nações, cada uma no seu próprio idioma. Homens e mulheres, salvos e condenados, anjos eleitos e anjos caídos, todos em uníssono, até mesmo aqueles que nunca falaram uma única palavra por causa de alguma deficiência física, aqueles que nunca ouviram uma única palavra, naquele dia, em uníssono, o grande dia, onde quer que estejam, no céu, na terra ou debaixo da terra, todos sem uma única exceção, vão proferir esta insigne, solene e bendita confissão: Jesus Cristo é Senhor. Muitos que passaram a vida zombando e se divertindo à custa de Cristo, e zombando de suas palavras, de seus milagres, de seus ensinos, que perseguiram a igreja de Deus, que fizeram pilhéria com seus mártires, os que diziam assim, ah, Cristo é para gente sem propósito, gente pobre, gente que não sabe, gente que não é inteligente, diante de Cristo vão confessar, Cristo é Senhor. E nesse momento de confissão universal do Senhorio de Cristo, irmãos, o Pai será glorificado. Esse dia será lembrado como o dia do acordo, o dia do sim. Porque por um momento toda criatura, quer seja ela rebelde ou obediente, vai afirmar: o Pai está certo, o Pai tem razão, ele exaltou a pessoa certa. Ninguém mais é digno da exaltação, da glória, senão Jesus. E nesse momento, depois dessa confissão cósmica, em todas as línguas, Jesus falará mais uma vez, e ele dirá, depois dessa confissão, aos que tiverem à sua direita, ele dirá, vinde, benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparada desde a fundação do mundo. Depois ele olhará para aqueles que estão à sua esquerda e dirá, apartai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos. Daquele dia em diante, o grupo da esquerda nunca mais verá o grupo da direita. Em qual dos lados você estará naquele dia? Depende
do que os seus lábios confessam hoje. Quem governa a sua vida? Quem dirige seus pensamentos? Quem é que planeja a sua vida? Quem dirige os seus passos? Qual é a paixão do seu coração? Pelo que você luta? Qual é a devoção da sua alma? Você está em paz com Deus? Hoje é o dia da oportunidade em que o seu coração pode mandar o seu joelho: dobra-te diante do rei, curva-te, adora, exalta, bendize, agradece. Para isto fostes feito, para te curvares. Quero terminar essa mensagem com uma história que eu já contei 50 vezes, mas eu gosto tanto dela. Aí os garotos da ida podem fazer o bonequinho, né? Tem essa história, né? Que quando você já ouviu a história, faz o bonequinho. Mas essa é tão boa. Um homem muito rico, tinha um único filho e partilhava uma grande paixão por obras de arte. Tinha uma grande coleção dos grandes mestres, desde Picasso até Rafael. Numa grande sala onde eles expunham essas obras, ficavam durante horas estudando os lances de cada mestre da pintura. Mas aconteceu daquele filho ser convocado para uma guerra. E ele partiu com um soldado, lutou heroicamente numa batalha e veio a morrer enquanto resgatava um companheiro. Aquele pai sofreu muito pela morte do seu filho. Meses depois, quando a guerra acabou, um jovem soldado bateu à porta daquele homem. Ele trazia nas suas mãos uma grande tela e disse: o senhor não me conhece, mas eu sou soldado, soldado por quem o seu filho deu a vida. Ele salvou muitas vidas nesse dia. Estava me levando para um lugar seguro quando uma bala atravessou o seu peito. Ele morreu imediatamente. Mas ele me falou muito do senhor e da sua paixão pelas artes. E entregou aquela tela para aquele homem, e dizendo: olha, eu sei que não é muito, mas eu também não sou um grande artista. E quando aquele homem abriu a tela, era um retrato do seu filho pintado. Estava ali tudo do rapaz: os olhos, a expressão do rosto, a personalidade, tudo muito bem retratado. O homem agradeceu ao soldado e pegou um dinheiro para pagar. E disse: não, por favor, isso é um presente, eu nunca poderia pagar o que o seu filho fez por mim. Aquele homem pegou aquela tela e a colocou num lugar de honra entre todos os mestres. E quem chegava na sua casa, era a primeira obra que ele mostrava: venha ver, esse era o meu filho. Aconteceu daquele homem morrer e toda a sua coleção veio a leilão, e vieram pessoas de todas as partes do mundo, porque era uma coleção muito importante. E na hora o leilão começou, o leiloeiro disse: nós vamos começar o leilão com esta obra, o filho. O lance mínimo desta obra é de 1.000 libras. Mas houve um silêncio na sala e alguém disse lá de trás: seu leiloeiro, nós queremos os grandes mestres, deixa esse desconhecido para lá. Mas o leiloeiro afirmava: alguém oferece o lance mínimo por essa pintura, ô filho, 1.000 libras. O auditório impaciente disse: não viemos por isso, viemos por Van Gogh, Picasso, Rafael, queremos as obras de arte. E o leiloeiro insistia: ninguém está interessado na pintura, ô filho. E depois de um
um tempo de desconforto lá atrás. Um senhor já de idade levantou a mão e disse: eu pago as 1.000 libras pela obra do filho. O leiloeiro disse: temos uma oferta de 1.000 libras pela obra do filho, alguém dá mais? Ninguém falou nada. O leiloeiro disse: dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três, vendido ao cavalheiro a obra, o filho por 1.000 libras. Nesse momento a plateia se agitou, como que a esperar a continuidade do leilão, quando o leiloeiro disse: senhoras e senhores, eu sinto muito, mas o leilão está encerrado. Para o espanto de todos, ele disse: quando me chamaram para fazer o leilão, havia um segredo estipulado pelo testamento do antigo dono. Não seria permitido revelar esse segredo até esse momento. E no testamento estava escrito claramente: somente a pintura, o filho, será oferecida. Aquele que a comprasse levaria gratuitamente toda a coleção, inclusive a casa em que os quadros estão. A ordem era clara: quem comprasse o filho ficaria com tudo. João disse: quem tem o filho tem a vida. Quem não tem o filho não tem a vida. Eu quero convidar você a colocar os seus joelhos no chão. Eu não sei como está a sua vida com Cristo. Eu não sei se algum dia você já entregou sua vida a Cristo. Hoje é o dia de você fazer isso. Quem é que pode saber se esse é o último dia, o último convite? Quem é que sabe? Talvez seja a minha última mensagem. Quem é que sabe? Talvez você entrou aqui, você está tão longe de Deus. Tem tanta coisa dominando a sua vida, e o seu coração tem enrijecido os seus joelhos para não se submeter a Cristo. Jesus lhe faz o convite: vem a mim, meu filho, curve-se diante de mim, eu vou pastorear você. Curve a cabeça, por favor. Pai, te louvamos nessa hora por causa da tua palavra. Que maravilha! Oh, meu Deus, esse nome acima de todo nome. Eu te louvo porque Cristo venceu todos os seus inimigos. E hoje ele nos convida a sermos rebanho do seu pastoreio. Nessa noite, Pai, a graça de Deus nos convida a nos curvarmos diante do Senhor. Eu quero colocar os meus joelhos diante de ti, Senhor, e quero pedir que tu governes o meu coração, que tome conta da minha vida. Há muitas coisas que me roubam a devoção. Eu quero entregar-me, render-me a ti em adoração. E nessa noite, que haja cura, que haja libertação, haja transformação neste lugar. Quando corações disserem aos joelhos: dobrem-se diante do Jesus amoroso. Queria pedir que você ficasse em pé. Se você está sentindo no coração o desejo de vir ao altar do Senhor e se curvar diante de Jesus para dizer: tu és o Senhor da minha vida, eu quero convidar você a vir aqui. Nós vamos cantar uma canção bem antiga que fala desse texto. Enquanto a gente está cantando, se você deseja vir ao altar do Senhor e se colocar diante dele, se colocar diante desse senhorio amoroso de Cristo, saia do seu lugar agora.
Ele é o Senhor, Ele é o Senhor, ressurreto dentre os mortos, Ele é o Senhor. Cante comigo. Ele é o Senhor. Se Jesus está tocando o seu coração, entregue sua vida a Ele. Saia do seu lugar agora. Desça da galeria. Diga para o seu joelho: ande. Vá até a presença de Cristo. Dobra-te lá. Submete-te a Cristo. Entrega a tua vida, o teu coração. Faça essa prova de fé. Não resista ao amor de Cristo. Se dobre diante do Senhor. Venha ao altar do Senhor. E Jesus.